De volta com mais um vídeo de notícias e opinião aqui no nosso canal. Rapper Takeoff morre nos braços do tio Quavo após briga em salão de jogos. Briga de que não se tem informação se o Takeoff estava diretamente envolvido nela. E o Takeoff, ele que fazia parte do grupo Migos, junto com o primo deles, o Offset, que é casado com a Cardi B. Olha, foi uma tragédia que aconteceu, não é? O site Radar Online, TMZ, Daily Mail já confirmaram a morte do rapper Takeoff, e eles estavam em um local onde tem jogos, porque era um local de boliche e ao lado tinha um mini cassino, e eles postaram imagens chegando no local, na rede social, tava tudo bem. Olha essa imagem aí tirada antes deste tiroteio. E durante o jogo, essa foi a informação, um jogo de dados, acabou tendo um desentendimento, uma confusão. Um dos caras que estavam lá tirou uma arma e saiu atirando. Duas pessoas foram feridas e o rapper Takeoff foi atingido na cabeça ou próximo da cabeça, segundo as informações. E ele caiu no chão, as pessoas começaram a gritar. Tinha inclusive uma mulher que estava lá no salão, tinha 40, 50 pessoa, segundo as informações. Ela tentou fazer algum ressuscitamento. O Quavo no telefone perguntando à emergência o que ela deveria fazer, porque a emergência não chegou de imediato, e ele morreu ali nos braços do tio Quavo. Olha, uma tragédia assim inominável. Fontes que estavam no local disseram que a briga foi completamente sem sentido e a pessoa sacou a arma e atirou lá no Takeoff. É lamentável, todo mundo realmente bastante triste com o que aconteceu. Famosos, pessoas próximas e não próximas se manifestando nas redes sociais, no mundo inteiro, e realmente é uma situação bastante triste e chocante. O grupo Migos estava prevendo fazer uma última turnê de shows antes deles se desfazerem. Era família, não é? Mas cada um ali ia focar mais na carreira solo, que eles já têm, mas iam focar ainda mais. Mas agora, com a morte do Takeoff, foi realmente algo completamente inesperado. Jamais que eles poderiam imaginar que essa tragédia iria acontecer. E o Takeoff, o mais jovem ali dos três, 28 anos, morrer lá neste salão de jogos, nesse mini cassino em Houston, no Texas. A gente só lamenta e deseja aí conforto para todos da família e pessoas próximas.